Larga! Me larga, cara! Sai! Eu te mato! Larga! Prima, você tem que escutar o que, que o Indra acabou de me contar. Barulho na casa de Dona Norminha e seu Abel. Mamadi, faça alguma coisa. Fale com seu Abel. Coitada de Dona Norminha, Mamadi. Prima, estão chamando a polícia. Ari. Indra, Indra, fica aqui. Não vá se meter em briga de marido e mulher. Briga de marido e mulher, ninguém deve meter a colher, hein, meu filho? Papá. Indra, volta! Lorganesha, Lorganesha! Abel do céu, Abelzinho, meu amor! Abel! Abel do céu, meu amor, me escuta! Abel! Abelzinho! Isso é intrigante contra nós! Abel! Sua desgarada! Abel! Você não põe mais os pés aqui dentro de casa, viu bem, sua ordinária? Abel, você tá envenenado! Isso é gente que, por calúnia, não aguenta a felicidade alheia, Abel! Entende isso? Eu não sei como eu cheguei naquele lugar. Eu não sei. Eu fui sequestrada dentro de casa. Eu fui inconsciente pra aquele lugar, Abel! Me escuta! Sua vigarista! Não vai ficar um fio de cabelo sequer seu aqui dentro dessa casa, sabe por quê? Porque eu, Abel, não vou permitir. Eu fui possuída por alguma coisa. Cala a boca. Porque não é de mim. Cala a boca. Foi alguém que fez um trabalho, jogou esse trabalho ruim pra cima de mim, porque eu não sou assim. Não é de mim, gente. Eu nem sei como eu chego naquele lugar. Tem gente que tem cara pra tudo, cala, né? Cala a boca, Sheila, não se mete nisso! Quem é que tá falando isso, hein? Eu fui, eu por quê? Por que, que você tá juntando na minha vida? Sai fora, filho! Calma! Olha aqui quem manda na minha boca, sou eu! Eu falo o que eu quiser! Perdeu o marido, queridinha! Calma, dona Norminha! Calma, dona Norminha! Calma, Abelzinho, você é louco! Tá vendo isso aqui? Tá vendo? Olha a minha lingerie, Abel! Pra rua! A sua lingerie vai pra rua! A sua camisola vai pra rua! Tudo vai pra rua! Pra rua! Que eu não quero um rastro de vagabunda dentro da minha casa! Aí, seu Abel! Demorou, seu Abel! Demorou! Bando de desocupado. Vão cuidar da vida de vocês.